Porto a Porto, aqui em Porto Alegre. Hoje a gente participou de uma degustação de vinhos da bodega argentina Nieto Senetiner. Comigo está o sommelier da vinícola, Rodrigo Pimenta. Rodrigo, eu queria que tu falasse sobre o terroir das uvas que você escolhe para fazer os vinhos. Que característica esse terroir das regiões onde vocês têm os parreirais aportam para os vinhos de vocês? Bom, como um todo, a Mendoza é um terroir um pouco mais seco, né? Então depende de todo esse trabalho, manejo do vinhedo, de ter que levar até a parreira um pouco mais de água. Tem um sistema de purgotejamento, que é o mais simples de se fazer, e é feito um trabalho todo minucioso em cima desse regamento que tem, que é o principal. Assim. Em si, o solo também um franco argiloso, um pouco mais de argila, e que traz o vinho uma estrutura maior e tem também trabalha com uma boa acidez. Vocês falam muito que é uma bodega familiar, né? Como vocês agregam esse valor, né, da família para os vinhos produzidos por vocês? Sim, hoje ela faz parte de um grande grupo da Argentina que carregam outras marcas, mas ela não interferiu, não fez que interferisse todo o trabalho da vinícola. Vem se mantendo o mesmo trajeto em questão de arquitetura, estrutura da vinícola e as pessoas que nela trabalham. E acho que isso é muito importante, interferência mínima no trabalho das pessoas na vinícola. Ah, os vinhos de vocês, eles podem ser encontrados tanto em supermercados, né, como em lojas classe A. Essa imagem de um produto mais barato, ele atrapalha ou não produtos que vocês têm como Cados, que é de uma linha mais nobre? Não, acho isso não atrapalha, é algo que uma parte comercial que todos dependem dela. Mas eu digo que são vinhos, a vinícola tem vinhos para todas as ocasiões. Então posso encontrar um vinho no supermercado, um vinho para o dia a dia, um vinho para um simples almoço, um passeio no parque, na praia. E também eu posso encontrar vinhos de super estruturados, um vinho que eu posso ter como uma opção um grande jantar, um encontro familiar. Então, imagino, eu levo mais para esse conceito, eu tenho vinho para todas as ocasiões. Vocês têm inclusive rótulos que foram pensados exclusivos para o consumidor, né? Sim, sim. Que é a linha Emília. A linha Emília foi feita mediante uma pesquisa do consumidor para saber qual vinho que nós iríamos produzir, e não escolher o público que a Nieto quer atingir. Foi o contrário, eu acho que isso trouxe levou a vinícola até o consumidor em si. Fez uma troca, né? Essa informação que normalmente parte da vinícola e vai para o consumidor. Nesse caso, foi o contrário, né? Foi o contrário. Eu trouxe o consumidor até a vinícola. Acho que isso foi muito importante. Algo que deixou algo mais aberto, mais amplo no mercado. E qual é o papel que o mercado brasileiro tem para vocês hoje? É muito importante. Embora na Argentina é um mercado importantíssimo, principalmente a linha Benjamin está na mesa de todos os um argentino, mas o mercado brasileiro é algo que eles levam com muito apreço, muito carinho, e inclusive por isso que teve a ideia de ter a Casa Nieto em São Paulo, embora nós fazemos um trabalho no Brasil todo, mas a Casa Nieto em São Paulo é algo que permite com que o cliente chegue mais próximo da vinícola e algo que deixa algo mais íntimo, é um tratamento mais íntimo ao cliente, isso é muito interessante. Os vinhos normalmente da Argentina são conhecidos por serem mais alcoólicos, mais estruturados, né? E vocês até têm alguns rótulos que falava do Emília, né? E assim como outros, que já buscam esse público mais jovem, né? Que quer beber a qualquer hora, que quer vinhos mais leves, mais delicados. Vocês, fora o Emília, em outros rótulos, vocês trabalham essa mudança de um público jovem que está chegando? O Malbec DOC é um vinho, um dos ícones da vinícola, que tem essa denominação DOC, denominação de origem controlada. Ele também é um trabalho minucioso, e inclusive ele tem uma maciez diferente, é um Malbec mais fácil de beber, um Malbec mais versátil,
já pensando nisso, eu tenho um ano de ele passa por um ano de barrica de cavalo francês nova, mas não é agressivo, não tem nada, não é marcante a barrica. O principal não é ter o caráter da barrica, e sim a fruta, a maciez, o final de boca é muito simples, é um vinho simples de ter à mesa. A Malbec é uma uva emblemática, né, da Argentina, muito forte. Praticamente todas as bodegas trabalham com ela. E vocês têm alguma uva que vocês trabalham como alternativa, assim, que se dá melhor em Mendoza, que também pode competir junto com a Malbec? A Nieto, ela trabalha com as principais uvas conhecidas da Europa, mas tem como uma opção que eles têm um caráter, um carinho a mais, é a Bonarda, que é uma segunda uva tinta da Argentina, e tem um rótulo que é o Partida Limitada hoje da linha Cados, que dá uma visibilidade à vinícola impressionante. E hoje é um dos vinhos mais premiados que a vinícola tem, é a uva Bonarda. Aqui a gente tem um rótulo que é do Cados, né? Que é um vinho de Cabernet Sauvignon. É um dos vinhos tops de vocês. Sim, ela, nós conseguimos também extrair uma expressão máxima da Cabernet Sauvignon, é um vinho que tem uma longevidade extraordinária, inclusive esse é um 2003 que ainda está muito vivaz, tem uma acidez, uma fruta que ninguém espera num vinho argentino, tem mais de 10 anos de vida e tem todo esse, um vinho de toda essa qualidade dentro da garrafa com mais de 12 anos já. Isso é a característica que tu falava no início, né? Dos vinhedos de altitude, o tipo de solo, né? De clima da região. Isso. A média de altitude temos vindo de 950 metros até 1.150 metros de altitude. Também tem um clima muito, tanto quanto estável. Então dá para se trabalhar muito bem um vinhedo. Temos vinhedos com 90 anos, vinhedos de faixa de 30 anos de idade. Então esse é o que traz a longevidade ao vinho. Obrigada, Rodrigo Pimenta, é o sommelier da bodega argentina Nieto Senetiner. Obrigado.